caso muito triste. Foi no início do ano passado que essa mãe desesperada chegou até aqui ao sistema Atalaia de Comunicação, contando um caso abominável, que a filha dela, que tem sofrimento mental, uma adolescente à época com 12 anos de idade, tinha sido estuprada. Foi em maio do ano passado. A gente vai conferir o que disse na ocasião essa mãe. Essa mãe, desesperada, pedindo justiça. O crime já tinha acontecido há pelo menos uns 8 meses. Foi uma entrevista muito forte que ela deu para o repórter Marcos Couto. A gente tem a novidade desse caso, que hoje aconteceu uma audiência desse caso. Ela esteve por lá, a filha também. Todos foram ouvidos, os envolvidos nessa situação, inclusive o suspeito, né? O ex-marido dela, com quem ela tinha, enfim, esse relacionamento. Vamos conferir quando ela veio até aqui e fez a denúncia. Quando ela chegou em casa, ela falou um pouco meio agitada, aí eu, gente, o que foi que aconteceu? Ela, é porque eu tô com medo de estar grávida. Aí eu falei assim, ah, mas você é virgem? Mas meu pai abusou de mim. Nos primeiros momentos eu não acreditei, né? Porque ela, por ser especial. Só que hoje eu não tenho dúvida que aconteceu. Entendeu? Ela relatou todo como aconteceu, o que ele estava fazendo, o que ele estava bebendo e tal. Mas eu digo assim, hoje eu quero justiça. Ela foi passar um dia na casa da avó, o pai estando lá, teria praticado. Ela passou o final de semana lá. Ela passou o final de semana. Ela foi na sexta, no sábado ela retornou para casa. No domingo ela retornou para lá e ele me entregou na terça-feira. Chegou a dizer alguma coisa? Não, ele só chegou a falar que iria pegar ela mais finais de semana para ficar lá. Houve ameaças à sua filha? Ela falou que se ela falasse para mim, ele iria preso, iam estuprar ele, fazer outras coisas mais. Só que foi entre eles lá, mas até agora não tivemos ameaça. Mas hoje eu temo, né, porque eu estou procurando justiça. A avó da menina estava em casa? Sim. E não viu? Não. Ela saiu, foi? Não, ela estava dormindo, mas ela já é uma senhora. E diz que tem problemas também. Mas assim, a senhora, depois ela falou para a avó, que ela falou que tinha falado para a avó. E a avó disse o quê? A avó disse, por que você não deu um tapa nele? Mas ela para mim, ela é uma criança sem defesa. Porque ela... 18 anos, mas com a mentalidade de criança. 18 anos com a mentalidade de criança. Isso aconteceu em Nossa Senhora da Glória. O advogado de defesa aí desta família enviou para a gente um vídeo contando como foi esta audiência na manhã de hoje. É o advogado Manuel Reis. Foi uma audiência muito difícil, com uma carga emocional muito alta. Foi muito complicado para a vítima descrever exatamente o que aconteceu no dia e relembrar todos esses fatos. Abalou ela um pouco, mas ela conseguiu sim contar com clareza tudo o que aconteceu, certo? A audiência foi remarcada agora para que sejam ouvidas as testemunhas de defesa e o réu, né? Já que ele está respondendo que ele foi denunciado pela suposta prática de estupro de vulnerável. A gente vai continuar acompanhando esse caso de perto.